Oi, gente, hoje... Oi, gente, hoje... Eu vou dedicar. Oi, gente, tudo bem? Oi, gente, tudo bem? Tá me imitando, tá? Ela tá me imitando, tá? Oi, gente, tudo bem com vocês? Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Isabelle. Meu nome é Alice. E eu sou o papai. E hoje vocês pediram muito pra gente. A gente, né, como vocês sabem, acho que já tá no título, né? Meu pai fazendo exame pela primeira vez! Pera tudo. Você já é inscrito no nosso canal? Não, Você já ativou o sininho? não, Você já deu seu like? não. Então a gente vai fazer nossa contagem regressiva para você dar o seu like, se inscrever, ativar o sininho e compartilhar, né? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E aí? Já deu seu like? Compartilhou? Se inscreveu? Então bora fazer slime, né? Vamos que eu tô super ansioso. Como que a gente começa a fazer isso? Cola, né? Ah, agora deixa pra mim. Se eu fizer bolinha assim, ela vai ficar redonda depois? Não, mas... Olha, gente, tô fazendo slime bem pequeno. Mas eu coloquei Eu muita cola porque eu não quero que fique aquele slime muito grandão, Não, sabe? você colocou pouco. Tá bom, Você assim. colocou, acho que... Não, mesmo tanto. Você tem que colocar mais do que eu. Quer que eu te ajude? Você consegue? Fazer slime. Agora é espuma de Barbie. Deixa eu pôr aqui. Falaram que tá bom. Tá bom. Tá bem fácil. E agora, Alice, eu posso ir mexendo já? Não. É só no final que mexe? Mas bom, tem gente que faz, mas só no final. Eu coloquei mais do que você e abriu. Nossa, Abriu, pai, eu vou abriu. é só apertar aí, né? Pode fazer a Ai, gente, acho que caiu um pouquinho do meu negócio aqui. Pronto. Mas tá tudo bem, tá tudo certo. Tá ótimo. Vai, agora... Não, Agora calma, porque eu não sei se vocês percebem, mas eu não muito de usar espuma de parquet. Agora vai ser dela. O que eu coloco agora? Olha, agora é corante. E tem vários tipos de corante aqui. Então, acho que você vai ficar bem indeciso. Mas- Temos roxos, vermelho, azul. Ah, azul é a minha cor preferida. Eu posso começar pelo azul? Pode. Vou pegar minha cor. Eu Mas, vou fazer um amarelo bebê. mas como que faz? Só colocar aqui mesmo? É só. Gente, o que falta mesmo? O glitter? É, o glitter. O glitter. Tá, próximo passo, colocar o glitter agora. Tá pegando o dela. Gente, eu adorei essa cor. Agora eu posso mexer. É um amarelo muito bebê. Adorei. Tá super bonito. Dá uma olhada. Isso aqui lembra quando eu fazia gemada quando eu era criança. Olha, Eu pegava o ovo e tinha que ficar batendo assim, ó. Vocês sabem o que é gemada, não? não. Acho que é um omelete. Você pega o ovo, tira a gema do ovo, pega a clara e faz assim, ó, bem rápido. E come. Deixa forte. Mas parece que não tá dando uma textura muito slime. Quero! Ela colocou água purificada. Mas então por que eu tô mexendo? Mas vai cheirar pra misturar o couro. Ah, já tá misturado já. Mas agora é a minha vez. E ó, eu não sei olha a cor que tá ficando, ó. Para, tem que colocar a pontinha no coador, tá? Tá?
vapor. Vai, tem que colocar ele. Mostra o seu lá, mostra o seu também. Assim, ó, mostra o potinho pra ver. Tá dando pra ver aí, produção? Tá? Ó. É melhor a gente colocar. Quem é o primeiro? Delícia. Agora vai, é a minha vez, né? Tem que adicionar. Você dá um ponto. Já coloco pra valer já. Ó, E aí, eles quando já ela sabem? estiver desgrudando do pote, da colher, daí você já vai pegar na mão, colocar na mesa. Mas, até ela não desgrudar do pote, você vai colocando mais água em cada. Tá. Ok. Vai desgrudando, ó. É a minha. 3 horas depois. Eu já vou colocar na mesa. Sério? Sério. Ah, não acredito. Se for colocar na mesa, vou colocar já também. Coloca. Olha isso. Produção, é essa aqui, ó, a consistência do slime. Ó. A minha não tá. Gente, agora eu vou te dar o pai um pouquinho pra ela viu? Porque esse negócio não tá ficando muito legal. Dois 1000 anos depois. Pronto, ó, já tá. Vamos lá, vamos esticar, vamos esticar, desenho. Ó. Essa é minha, gente. Obrigado, não, mas tá ficando bem, tá Gente, bota na minha melhor do que a do Ney. Olha, minhas amigas, consegui fazer. Escolhe a minha, gente. Bota na Ah, minha. como assim? Escolhe? É pra escolher qual a melhor slime? É, gente, vota aí quem você gostou mais. A minha tava nos grudou a mão. A minha desgrudou. O meu pai, Karina, também não desgrudou na mão. Minha tá desgrudando. Mas tá ficando. Ou escolhe na minha que desgrudou da mão. E quem escolhe na minha que desgrudou na mão. Tudo na minha perna aqui. Ventilação. É, depois eu quero ver como é que eu vou tirar esse negócio aqui. Depilação. Depilação, tá maluca? Olha, gente, aonde sua slime grudar, dá pra tirar com água quente, tipo, na roupa, no cabelo. Gente, vocês já deram o seu like? Compartilha com seus pais, compartilha com seus amigos também. Não esqueça de se inscrever no canal e tocar no sininho pra ativar as notificações e não perder mais nenhum vídeo das próximas vezes. Posso dar um recado agora pros pais? Deixa eu ver. Posso? Ó, senhores pais e mães, não deixem de fazer slime com os filhos porque é muito divertido. No começo dá um trabalho, é verdade. Faz Porque uma bagunça. ele fica grudando no dedo assim, não quer sair, suja a roupa às vezes, é verdade, mas É só aproveitem. tirar com água quente. Exatamente, mas aproveita e faça. Aproveite essa oportunidade pra brincar com essa criançada, certo? Ó, ele nem gruda depois de pronto, ó, a belezinha, né? Ó. Então, pessoal, tchau, tchau. Até o próximo vídeo. O trabalho pesado só pra mim depois. Ô, mulherada, vem limpar aqui.